Doutor, não tem muita flacidez, mas olha só, meu abdômen tá estufando, tá esticado, eu tô no peso legal, meu abdômen não fica como ele era antes. O que exatamente tá acontecendo? Abdominoplastia pela cicatriz da cesárea. Exatamente isso que você ouviu. Me perguntaram hoje se era possível, doutor, fazer uma abdominoplastia utilizando somente, exclusivamente, a cicatriz da cesárea. E a resposta é... Bom, antes da gente seguir, você vai curtir, comentar, clicar no sininho para receber 100% das notificações desse canal maravilhoso aqui todo santo dia sobre cirurgias de contorno corporal, cirurgias da mama. E é óbvio, escreva aqui para mim nos comentários que cirurgia que você deseja realizar, porque eu vou trazer conteúdo para sua dúvida. Agora sim, roda a vinheta. Queridos, aqui quem vos fala é o Dr. Daniel Botelho, cirurgião plástico, enfim, muito da minha vida dedicado a esse tema, esse assunto, cirurgia de contorno corporal, cirurgias da mama, enfim. Abdominoplastia pela cicatriz da cesárea foi uma pergunta que me fizeram. E sim, é possível. Exatamente isso que você ouviu. Na verdade, essa técnica a gente costuma chamar, comumente chama de mini tummy tuck, que é mini abdominoplastia em inglês, mas não é o termo exato. Talvez o melhor termo seria abdominoplastia por cicatriz reduzida ou mini abdominoplastia estendida. São dois termos aí que podem exemplificar melhor essa estratégia, essa cirurgia. Doutor, exatamente como é isso? Como isso funciona? Como é possível resolver flacidez de pele ou resolver ali um abdômen que precisa de abdominoplastia utilizando a cicatriz da cesárea? Queria dizer, óbvio, antes de detalhar essa questão, é fundamental que vocês entendam que é uma indicação que não serve para 100% dos pacientes. Qual que é o ponto? Né? A gente tem várias técnicas, várias propostas cirúrgicas para tratar bem um abdômen. Você tem desde lipo, você tem desde abdominoplastia com cicatriz reduzida, mini abdominoplastia, enfim, abdominoplastia reversa. Tem diversas alternativas, é como se a gente tivesse diversos números de sapato e cada paciente tem o seu número. A gente não pode pegar um paciente que calça 40, botar ele no 38, que vai detonar o pé, não vai dar certo, ele vai voltar pedindo o número correto. Enfim, uma indicação é mais ou menos nesse racional, é mais ou menos com essa ideia que a gente deve sempre pensar em indicar uma cirurgia plástica. Entendam, a ideia da abdominoplastia com cicatriz reduzida, ela funciona muito bem para pacientes que têm pouquíssima flacidez e têm mais diastase. Exatamente, alguns pacientes se cuidam muito na gestação, enfim, passam ali depois da gestação e notam que começa ali a abaular o abdômen, mas não tem flacidez. Doutor, não tem muita flacidez, mas olha só, meu abdômen tá estufando, tá esticado, eu tô no peso legal, meu abdômen não fica como ele era antes. O que exatamente tá acontecendo? É muito comum nesse tipo de situação a gente já encontrar algum grau de diastase. O que é a diastase, meu queridinho, meu futuro paciente? Diastase nada mais é do que afastamento da musculatura dos retos abdominais. A gente tem lá as duas bandas dos retos abdominais, vem o útero e afasta. E aí a gente precisa do espartilho interno para reposicionar essa estrutura na posição correta, né? Exatamente isso que você ouviu. É como se fosse um espartilho interno a correção dessa cirurgia. E aí a gente pode fazer, naturalmente, pela cicatriz da cesárea. Então, fazendo um cortezinho ali exatamente na região da cesárea, a gente descola, solta a pele toda até aqui em cima, utiliza um jogo de pinças, né? Pinças de videocirurgia, mais ou menos desse tamanho aqui. E aí você vai dando ponto lá de cima até, né, a região ali de baixo, e vai corrigindo toda aquela frouxidão da musculatura, vai corrigindo aquela diastase. Entendam, novamente, não é uma indicação que vai funcionar 100% dos pacientes, principalmente para aqueles pacientes que se cuidam muito e não tem muita flacidez, não tem muita sobra de pele, né? Às vezes um pouquinho, sabe aquela sobrinha que dá ali por cima da cicatriz da cesárea? Faz aquela voltinha. Junto com diastase, é uma alternativa interessante. É óbvio, você pode
e você pode ali fazer alguma mistura de técnicas, né? O paciente tem um pouquinho de flacidez e aí você pode alongar um pouquinho mais a cicatriz, ela não fica tão curtinha, você pode alongar. O detalhe é que essa proposta cirúrgica, ela poupa o umbigo. Quer dizer, a gente vai manter exatamente o seu mesmo umbigo, né? A gente solta ele por baixo, levanta tudo, faz a costura e aí reposiciona, recoloca o umbigo na posição original dele. O detalhe é o seguinte, pacientes com muita flacidez de pele acima do umbigo, a gente acaba precisando abaixar um pouco esse umbigo para corrigir essa flacidez. E aí fica aquela questão, se o paciente tem muita flacidez acima do umbigo, não é uma estratégia interessante, porque a gente vai acabar precisando abaixar muito esse umbigo. Imagina você com esse umbigo lá perto do pubis, não vai ficar legal. Enfim, então entendam, a gente precisa encontrar a proposta, a indicação correta da cirurgia para você. Certo, meu queridinho? Meu futuro paciente, ficou fácil de entender, ficou fácil de visualizar a ideia, a proposta de uma cirurgia, de uma abdominoplastia com cicatriz estendida? Normalmente a gente utiliza anestesia geral, muito comumente a gente associa com lipo HD, muito frequentemente a gente utiliza outras técnicas de reforço da musculatura, como por exemplo o enxerto de gordura dentro da musculatura abdominal, que reforça, melhora a força, dá mais definição, esteticamente deixa mais bonito. Então, óbvio, é uma cirurgia que a gente combina com uma quantidade relativamente grande de novas técnicas e táticas cirúrgicas para avançar e melhorar ainda mais o resultado. O detalhe, o resumo da ópera foi basicamente isso que eu me preocupei em frisar bastante, que não é uma técnica que vai atender 100% dos pacientes. É uma técnica que atende pacientes que se cuidam bastante, pacientes que oscilam um pouco o peso, pacientes que notam mais diastase e menos flacidez de pele. Escreva aqui nos comentários se você é mais ou menos esse perfil. Falou, doutor, realmente aqui eu notei uma diastase e não notei tanta flacidez de pele. Pode ser que para você seja a solução. Certo, meu futuro paciente, ficou fácil entender? Deu para visualizar a situação? Se você ainda ficou com alguma dúvida nessa abordagem, nessa forma de resolver um paciente que tem ali, eventualmente algum cirurgião ainda vai indicar abdominoplastia nesses casos. O problema de você indicar abdominoplastia num paciente sem tanta flacidez é que a cicatriz não fica legal. A cicatriz fica um pouco torta, a cicatriz fica muito alta e aí também não é aquela história do número correto, né? Para o paciente ter um pouquinho de flacidez, o número correto do sapato dele não é o da abdominoplastia, será que ficou claro? Então a gente precisa realmente utilizar algumas dessas variações para resolver mais precisamente o problema de nossos pacientes. Certo, meu futuro paciente? Deu para entender? Então é isso, caso você decida realizar a sua abdominoplastia, mini abdominoplastia, mini tummy tuck, enfim, abdominoplastia reversa conosco, nossa equipe, ou caso você se interesse pela ideia da pré-consulta, que é sensacional, talvez uma das melhores ideias aí que eu tive nos últimos anos, escreva aqui nos comentários e também procure na descrição desse vídeo o link para falar diretamente com a minha equipe. Depois de um formulário, você entra em contato com a minha equipe e você pode então iniciar a sua jornada. Certo, meu futuro paciente, aguardo vocês nos próximos vídeos. Fui!